Mas também aspirei aqui nessa parte da mesa, tá tudo aspiradinho, tudo limpinho, ó. Tudo organizado. Aqui também, meninas, ó, tá tudo ok, tudo organizado. Aspirei aqui também, né? Tá tudo aspiradinho, ó. Só não passei pano hoje, né? Mas tá tudo aspiradinho. E tá sem nenhum pratinho aí pra lavar. Tudo organizado por aqui. O meu cantinho aqui do café, gente, eu nem mostrei pra vocês no último vídeo, né? Eu mostrei só arrumando, organizando e não mostrei o resultado final. Então tá assim, ó, cafeteira. Eu sempre deixo essas duas canecas aqui, ó. Eu gosto muito de tomar café nelas, ó. Então eu sempre deixo elas duas aqui. Aí tem umas bolachinhas aqui nessa bomboniere, açúcar da Santi. Aqui tem uma jarrinha, ó, que eu uso pra botar molhinho. Só que quando eu não uso, eu tô deixando ela aqui assim com esse arranjinho. Tem essa plaquinha. Aí eu botei esse quadro agora aqui, ó. Pessoas que gostam de comer são sempre as melhores pessoas, porque já fica aqui, né? De frente assim pra minha mesa. Ali tem as cápsulas do café. Aí aqui em cima eu deixei a minha fruteira, né? Deixei ela aí mesmo. E aqui ficou o micro-ondas junto com o suporte, gente. Olha só. Deixa eu ficar mais de longe pra vocês terem noção de como tá aqui, ó. Ficou assim, ó, gente. Ficou legal, né? Até que eu gostei. Não ficou tão feio, não. O suporte do micro-ondas com ele ali ficou até legal. Então vai ficar aí assim, desse jeito, né? Até eu inventar alguma coisa, vai ficar assim. Desde então eu tô satisfeita com esse resultado, né? Com ele aí, eu achei que não ia ficar legal, né? Por conta do suporte e tal. Mas até que ficou meio, né? Já dei banho na Laurinha. A Laurinha já tá aqui arrumadinha, né, Bê? Sim. Já tá pronta aqui. Vai esperar agora a mamãe. A mamãe agora vai tomar banho e ela vai ficar aqui, né? Sim. Bonita e cheirosa.